Alô? Bom dia. Bom dia. Bom dia. Alô? Alô? Som. Que é isso? Bateu no microfone. O microfone do coronel tá bem melhor. Alô, Chuzo. Nossa, minha internet tá horrível. Tudo tá cortando minha voz. Pouco. Perguntou se tá pipocando. É. Tá, não. Tá bem alto, mas acho que tá bom assim. Só uma comparação aqui. Putz, acho que nem vai dar pra. Tomara que dê pra ver Twitch. Aí, emulador. Carai, problema com plugin, talvez. Não, eu fui Quanto de lag? inventar de. Tipo, eu deixei o novo, mas eu. Como é que eu tô falando no Discord? Ele tá. O caralho. Eu fui comparar com o outro que eu usava, porque eu tô achando estranho, eu acho que tá pixelado ali o logo. LED N64 tem muitas opções de para você mudar aí. Tem anti-aliasing, os carecas. Vai pelo roxo, Cleca. Planeca. Agora eu tô conseguindo ouvir o Conan. O Glide N. Vai pelo roxo. Como é que eu configuro ele aqui? Eu não sei de cabeça não. Eu usei. Eu nem usei. Eu usei só pra mostrar um negócio pro Ludo do Donkey Kong 64. Ah, eu acho que. Acho que aqui no. Ah, aqui no gráficos que tá diferente, ó. Janela aqui. O Shinji aí, ó. Shinji. Stinge. Foi o Kirby ganhou ontem, eu acho. O Kirby. Kirby.
quarta opção aqui, eu não, nem sei o que que é. Pô, sai, sai. Tipo com coisa aqui. O 13, Com o 13, 13. Como vai? 13, 13. Ó, 13. Tô jogando pela primeira vez aqui. Eu tava com problema com os plugins de gráfico, mas eu tô testando um novo aqui. O 13 é fã do Raul Gil. Tá aí com no nick dele. Desculpa. Caraca, internetismo mesmo tá jogando nada. Está serrilhadão. Acho que eu vou ter que ver um vídeo para configurar ele, porque tem muita coisa ali. Acho que eu vou continuar usando outro, mas eu vou. Eu vou configurar ele para a próxima. Sim, acho que foi sexta-feira eu cheguei aqui. Você pegou 4 ovos, faltam 3. Sim. Não, eu vou pra ela, né?
é uma live numa dungeon, né, inteira e outra vou procurando a dungeon, né? A última live foi na fortaleza lá das piratas. Ah, não, pera. Putz, achei. Aceitou. Aí. Essa casa da aranha, né, tem um. Eu vou fazer. Vou só resolver essa parte aqui, eu vou. Eu vou. Vai destravar a dungeon, você vai voltar e fazer. Eu ganhei outro voto. Ele falou um lugar, né? Vou procurar agora Spinnacle Rock. Ah, eu esqueci de comprar o mapa do Tingo. É, esqueci. Lado que o hookshot não cura o balão. Yeah!
Pode, pai. Tô meio perdido mesmo. Eu não sei se. O peixe não consegue falar nada, não? Deixa eu ver. Que não, pô, peixe que não só fala. Tem informação do lugar, mas eu não lembro se eu conheci, né? Se... Não fala nada. O Alckmin. É o Alckmin? É, tá brabo. Como é que é o nome do lugar? Pinnacle Rock. Lá de cima. Fora as dungeons eu pego algumas dicas, né? Mas as dungeons eu gosto de fazer sem nada mesmo. Pode me perder por lá. Ah, perto de onde tá o. Deve estar com corona. Uau, a Blue e eu. Bom dia. A Jill Blue. Esses peixes aqui. Caralho. Você pode usar o shield dele. Só apertar o R. Ah. No 3DS ele nada devagar. É o soube aí, que é, nem falo. Aperta o R pra gastar mana e nada direito também aí. Minha cara. Filho da. Pegou uma coisa aqui. Pegou não. É, ele tá pegando a espadinha. Tô. É, vale a pena. A última acho que nem tanto, mas. As três primeiras são muito boas. Essa é minha primeira ereção. Isso. Nada com a Zorra. Zorra total. Meu Deus do céu. Ah, é naquelas pedras ali. Pegou, tentei. Eu tentei ir, mas eu acho. Acho que eu não. Tipo, aqui de baixo não dá pra ver, né? Lembro que você tinha chegado perto. Primeiro o palpite.
Eu sei que tem um patch pro... feito por fãs, velho. Pro 3DS. Acho que é o Restoration Project. Isso aí. Restauration Project. Majora's rodou bem aqui pra mim. Se o OBS não ficar pesado demais com o emulador 3DS, eu jogo ele de novo. Versão do 3DS. Não dá pra... com fome. Ah, é tipo o deserto lá, né? Fantasma lá do deserto do carinho. O carinha of time. Ah, nossa, eu nem me lembrava mais disso. Eu vi tanto carinho que me joguei. Apesar que esse jogo é tipo. Tipo, o cara passar o dia jogando ocarina. É quando ele vai dormir, ele sonha. Ele sonha com Majora's. Ah, mas isso porque na terceira linha temporal, onde o Ganon ganha e dá o cu pro Mario, acontece isso. Falando em Mario, uma moreia aí, ó. Mocréia. Pô, não tenho nada aqui. Já morri. Caio, você tem medo daquela moreia gigante? Do lado dá medo mesmo. Caralho. Cadê? No Mario Sunshine é um peixão ou é uma ostra gigante? Como assim? Não tem um boss lá no Mario Sunshine que é na água? Aí tu tem que limpar os dentes dele? É. Acho que tipo, eu não lembro o que é. Peixão.
limpar os dentes dele. Não pegou não. Ai, ai. Tem alguma coisa aqui. Que isso? Ah, tem que correr, eu não tô esquecendo o tempo. Bora. Eita, porra. Essa música é legal. Só mais um.
Piece of Heart aí, eu acho. Hum? É um Piece of Heart aí. Dá pra eu voltar depois aqui? Tá, só que você vai ter que caminho, né? Matar os bichos todos. É, eu sou... Só não quero perder essa quest aqui dos ovos que... Acho que eu posso voltar, né? Segue então, depois você pega. Sim. Caraca, até que foi embora, o caminhão não deixou de dar informação. Não dá pra usar não aqui. Pô, nem no chão do oceano. O modelo desse velho é o mesmo que fica lá no lago do Carina. É. Sim. Esquerda, direita. O mais alto é de esquerda. Esquerda. Direita, puxa. Isso.
Acho que eu tenho que acertar a música, não? Foda que eu... Não, não precisa acertar a música. Acho que é uma cutscene mesmo. Então tá triggerando. Não tinha. Esqueci o botão de cima. Pô, eu ia achar mais legal se fosse tipo um puzzle ali. Seria mais interessante. Isso que eu tivesse fazendo errado ali, né? Esqueci o botão de cima. Você já sabe a música, né? Então. Thank you.
sempre que eu quiser ir pro. Pro templo, eu canto. Mostra a canção pra ela aqui. É, só tocar e você consegue pro templo. Tendo a música, você já consegue. Estel, bom dia. Estel. Bom dia, Estel. Bom dia, Estel. É Ruto ou é outro personagem? É outro. Outro personagem.
pra dungeon, eu só vou querer dica quando eu pedir e tal. Nossa senhora, que calo infernal, cara. Puta que pariu. É que você já jogou Majora? O Ocarina, tu jogou? Eu me fudei aqui dentro sem dicas. Só se eu pedir assim alguma coisa. Quando você vê um bicho, mata ele. Convenhamos que é o que tem de entretenimento aí, né? Porque a dungeon aí é chata. Um gravetozinho pra enfiar no rabo. Acender as coisas. Aperta o botão de pular aí.
Quais Zeldas o 13 já jogou? Que eu tenho bastante vontade de jogar. Tipo, eu já abri vários, mas tipo. Desde o ano passado eu tô pegando pra zerar, né? Tipo, eu zerei o. Qual o nome? O Split Tracks. Aí depois o. O Miniscap, que foi ano passado. Foi em live. O Ocarina e agora o. Jogos. Tipo, a Link do DPS eu jogava bastante, mas não zerei não. Eu acho que eu parei na porta do Templo de Gelo. Eu nunca zerei. Esse, tipo, no meu aparelho eu tô jogando Phantom Hourglass. Eu sempre começava ele e parava, agora eu tô zerando pra valer. O que eu gosto bastante, que é ele é bastante inspirado em Zelda, mas só que ele fica bem diferente, né? Mais pra frente é o Crusader of Sand.